Pessoas não sabem, pessoas em comum, mas não escolham para mim. Achou que estão rindo de mim. Paranoia louca e inconsciente que faz de mim um ser deficiente. E faz me pensar em como sofrido ou visto por horas. Pessoas curiosas, sem liberdade em si, amigos ou inimigos. Acho que estou numa sala, onde quer que esteja, estou aqui. Não há saída, não há mundo inquieto, incerto, roubado de sombras em forma de pássaros que pairam sobre nossos pensamentos, infringindo todas as leis. Risadas com tons maléficos e sarcásticos, árvores secas e sem vida. Mesmo com isso, as pessoas aqui encontram tempo para se divertirem. Novo mundo imposto por quem acha que não há solução. Merda pra mastigar enquanto assua o nariz em cima dos fracos. Algo acontece com alguém que não vemos. As risadas voltam, os pássaros voltam, a paranoia volta, mas uma não volta por já não voltar mais. Sentido danificado e exausto, brincadeira sarcástica mas inocente. Olhares à volta e alguém que não te quer. Medo obscuro e uma piscina cheia de sangue. Estranho de frente, boca com lábios. Garotos e garotas, atitude inconsciente faz uma cena esvaecer. Palavras estranhas e alguém calado. Tétano pra quem pode mais. Desejo suicídio é o que não falta. Milagres acontecem, eu por exemplo estou aqui. Entre várias uma foi escolhida e foi justa, maldita. Centenas de momentos e milésimos de segundos. Centenas de dores e uma vida inteira. Barulho de moedas ou de chaves, dedos pra matar ou usarem algo útil. Inimigos se tornam nobres e vêm sua decomposição enquanto você ainda é um simples ferro insignificante. Deseja ser manipulado pelo dor forte que te domina. As coladas de uma velha rã cinza fazem de você algo que serve pra atrair olhares novamente feitos por alguém desconhecido e não para por aí. Há 15 minutos para a liberdade, VMA preso por outro compromisso libertador para o conhecimento. Eu suponho, acho que não faz sentido eu dizer que estou morto. Acho que não faz sentido você me dizer isso. Sei de minhas responsabilidades. Acho que não faz sentido viver sofrendo para um dia morrer. Acho que não faz sentido você faz me sofrer. Como é qual? Acho que não faz sentido você faz me sofrer. Como é qual? Como é qual?